Fala galera, eu vim fazer aqui um unboxing aqui do teclado e mouse que eu recebi, Motospeed CK888, que eu comprei na Gearbest aqui. Então eu vou abrir aqui, vamos ver o que eu consigo fazer aqui, que eu tô sozinho, não tenho onde apoiar a câmera. Vamos tentar fazer isso aqui de maneira que eu consiga abrir na frente da câmera. Deixa eu ver aqui. Cara, vai ser complicado fazer isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo um apoio aqui bom. Vou tentar abrir aqui. A caixa já veio um pouco amassada aqui, ó. Como é que é, né? Correio. Correio é foda. Vou abrir aqui. O mouse, manualzinho aqui, não sei se tá, tem alguma coisa em inglês. Tá em inglês, ainda bem. Em inglês. Vou tirar aqui da caixa aqui. Vou fazer com uma mão solta. Cara, que medo de ter alguma coisa quebrada aqui. Demora beça pra chegar, cara. Até que não foi tão... demorou, eu pensei que ia demorar mais, demorou um mês pra chegar. Coisa da câmera fica na frente aqui. Deixa eu ver aqui. Cara, agora eu sei a dificuldade que é fazer um box sem uma preparação. Fico vendo vídeo na internet, a pessoa tem uma dificuldade de fazer um box. Agora eu tô vendo como é que é. Vou tirar aqui o teclado. Um pouquinho em cima. Aí. Parece que não tem nada quebrado. Está tudo em ordem. Cara, o barulho é alto mesmo, hein? Caramba. O cabo aqui. Paradinha pra tirar as teclas. Um velcrozinho aqui pra tirar. Vou apoiar aqui a câmera, cara. Que horrível fazer com uma mão só. Paradinha muito bem feito esse velcrozinho aqui, cara. Gostei. Interessante. Vou tirar essa caixa daqui. Horrível de fazer um box assim sozinho. Bom, aparentemente tá. Bom, desculpa aí a interrupção. Fiquei sem bateria. Eu tive que botar pra carregar a câmera de novo. Mas tá aqui, ó. Botei, liguei ele, deu pra funcionar. Tudo direitinho. Tava com medo de ter acontecido alguma coisa com ele, já que a caixa estava muito amassada. Olha aqui. Cara, qualidade muito boa. Pelo preço vale muito a pena. Eu não queria muito essas coisas de LED não, mas cara, eu acabei gostando disso aqui. Essas LEDs aqui é muito interessante. Eu gostei muito. Tem muitas funcionalidades. Tem vários modos. Que desliga. Não, desligou não. Aqui é quando eu aperto aqui. As cores. São diversas cores, vários modos. Me agradou muito, pelo preço valeu muito a pena. Muitos modos. Muito. Mouse muito bom, acabamento bom,
Aqui tá um pouquinho ruim de ver, tem os dois botãozinhos aqui, muito bom. Botão de DPI aqui. Várias cores. Gostei muito do mouse também. Cheguei já a usar já. E jogando um CSGOzinho. Muito bom. Resposta, cara, muita diferença. Teclado mecânico. O teclado de membrana. Muita diferença. Esse barulho até que é bom, cara. Gostei. É isso aí. Esse foi o meu unboxing. Vamos dizer assim. Isso aí. Valeu.